governos ou empresas, ou vocês estão ao lado do meio ambiente ou ao lado da destruição? Faz 30 anos que nos decidimos e reafirmamos agora. Estamos com o planeta. Somos independentes econômica e politicamente. Existimos graças aos 32 mil doadores regulares que temos no Brasil e dos mais de 3 milhões que temos em todo o mundo. A independência é um pilar fundamental da nossa organização. Ela que nos permite confrontar projetos, governos e empresas que privilegiam o lucro e o poder em detrimento da natureza. Nosso partido é a floresta. Falamos de salvar o planeta e eles falam de salvar seus próprios interesses. O planeta não pode esperar. Precisamos agir agora. É urgente. Nós não vamos negociar com governos que apenas administram seus próprios interesses, apresentando falsas soluções em resposta a situações de emergência. Vamos cobrá-los. Para que defendam a Amazônia. Para que produzam comida sem veneno. Para que o direito dos povos indígenas seja respeitado. Para que os oceanos sejam protegidos. Para que adaptemos nossas cidades às emergências climáticas. Para que o uso dos combustíveis fósseis seja reduzido e para que lutemos contra todas as causas do aquecimento global. Estamos abertos ao diálogo e não poupamos esforços para argumentar e enfrentar qualquer setor ou proposta que ameace nossos ecossistemas. Protegemos o meio ambiente com nossos corpos, com as nossas vozes, expondo os principais responsáveis pela destruição. Nós os denunciamos em plena luz do dia, na frente de todos os olhares. Estamos cuidando de algo sagrado. O ar que respiramos, que respiram seus filhos, que seus netos e netas vão respirar. Queremos garantir um futuro saudável para o planeta e para todas as formas de vida. As causas que defendemos não têm preço. Não insistam. Nossas causas não estão à venda. Vamos discuti-las, exigi-las, promovê-las pacificamente. Devemos agir agora para frear a degradação do meio ambiente. Não temos tempo a perder. Precisamos de todo mundo nessa mobilização. Faremos denúncias e ações, quantas vezes for necessário, sem descanso. Ninguém pode destruir o nosso futuro. Somos a voz de uma organização independente, construída com o ativismo de milhares de voluntários e voluntárias e com a luta de tantas outras pessoas que defendem o planeta. Celebre conosco nossos 30 anos de independência econômica e política no Brasil. Gratidão a cada uma das pessoas que, com todo o seu apoio, durante todos esses anos, nos ajudaram. Têm nos ajudado e seguirão nos ajudando a manter a nossa independência. Obrigado por estarem amor. Nós somos Greenpeace Brasil.